Olha aqui, mais um exemplo de coisas todas naturais. E aqui ainda eles mostram que são é o gado criado solto, então não é confinado, e que se alimenta de grama, porque às vezes eles dão concentrado. Então aqui eles estão querendo não só o produto natural, mas prestando atenção como o gado é criado. E para minha surpresa, eu vi aqui, foi feito no Brasil. Então esse aqui é produto brasileiro. Aqui fala que é totalmente natural e salmões que foram pescados, não criados em cativeiro. Aqui são matinhos para os cachorros e para os gatos comerem e também o famoso catnip. Para quem não conhece, nunca viu, essa é a plantinha que eles adoram. Estupinha, você vai ganhar um. Bartô também, vamos ver se vocês vão gostar.